Oi pessoal, bem-vindos aqui no canal do Casal Abençoado da Alma e canal André Apaixonado por Educação. Continuamos aqui na Feijão Tropeiro. Aqui já estamos aqui, gente. Ah, já comi muito, estou aqui quase explodindo, mas ainda pedi mais um feijão tropeiro, que está uma delícia o feijão tropeiro. Olha só, feijoada. A sua feijoada é melhor. O quê? A sua feijoada é bem melhor. A minha feijoada. Viu? Tomei um elogio. Minha feijoada é melhor. Mas, gente, numa churrascaria, onde já comeu muito. E a criatura de Deus. Filho de Deus. Ela tá comendo feijoada. Isso aqui é cebola. Frito já repôs, já mais duas vezes. Agora vai repor feijão de tropeiro. Que é uma delícia. Gente, que feijão gostoso. Esse feijão tropeiro que ficou muito bom. Nossa, que delícia. Você não tem ideia. Bem feito mesmo. Ai, só aqui que eu não aguento mais. Bota, feijão tropeiro eu quero. Só aqui que eu nem aguento mais. Mas vai continuar comendo, né? Pedir um suquinho. Maracujá. Aqui é a banana que a gente nem tocou. Aqui é as carnes que eu já comi e não aguentei comer. Tem ali. Não, vai ver brinco. Ué, já ficou cheio, filho? Eu fiquei. Ah, mas ele comeu bem. Hã? Oba! Ué, mas como a gente... Não. Olha os dois com a camisa. Yeshua. Aleluia. Sou tua noiva apaixonada, esperando para dançar. Yeshua. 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 Na sua América, no inferno. Aquaman. Valeu, gente. Comemorando meu aniversário. Valeu, galera. Feijoada na churrascaria. Opa, lá.